Agora vamos tocar algumas músicas novas que nós acabamos de gravar. Acho que ninguém aqui conhece. Oh,
Thank you.
obrigado. E queria agradecer a todo mundo que colou aqui. Mano, quarta-feira, valeu. Eu não estaria aqui se não fosse o Rafael, Last Time Produções, a Vanessa Joda e nossos tantos amigos, Karen, Vonga. Enfim, valeu todo mundo. Valeu, velho. Vamos fazer dos nossos últimos sons. Não! Temos hora pra sair daqui. Mas são sons razoavelmente longos. Essa música nova chamada Espelhos e Sombras.